Olá amigos da Prochascar, mais um vídeo para vocês no nosso canal. Pessoal, dá uma dica rápida aí para vocês. A gente está aqui hoje com uma Santa Fé, como vocês podem ver. E esse carro tinha um barulho, né, de suspensão. A gente fez um diagnóstico completo e o problema, pessoal, estava nessa peça aqui, ó, na bieleta. A gente já fez a substituição, podem ver que é uma peça nova, tá? Os dois lados, fizemos a troca do conjunto. Vou mostrar para vocês como que tava a bieleta velha. Dê uma olhada, pessoal. Olha como que tá mole isso daqui, ó. Ó, não tô nem fazendo força. Cadê a outra? A gente fez a substituição do par, porque isso a gente não troca só a unidade, né? A outra ainda estava um pouco melhor, mas tinha outro lado que também tava bem mais fraco, né? Isso daqui, pessoal, torna um barulho bem chato dentro do carro, tá? Então fica essa dica pra vocês no nosso canal, pessoal. Tá com barulho na suspensão do seu carro? Traga seu carro até a nossa oficina, pessoal. A gente vai fazer um diagnóstico pra vocês, analisar de fato aí o que tá acontecendo. Às vezes é uma coisa simples como essa e já elimina todo o ruído que tá passando por dentro do seu carro, tá bom? Fica essa dica pra vocês no nosso canal. Se gostou do vídeo, deixa o joinha pra ajudar a gente na divulgação. Se inscreva no canal pra acompanhar os próximos vídeos. E um abraço daqui para o Prochascar.